ainda. Aqui, pessoal. Já foi, só que demais, demais forte. Conta. Olha, eu quero mandar um abração para vocês aí no Brasil, meus discípulos, viu? Já era. Um dia eu vou trazer eles aqui, a gente vai dar um pedido de rua. Aqui é maravilhoso. Tá um frio, olha como que eu tô aqui, ó. Todo encapuçado. Dá uma olhadinha na cidade para vocês experimentarem aí. Olha que coisa linda. Olha que maravilhoso que isso aqui, gente. Olha aí, pessoal, para matar a saudade da gente. Um grande abraço para vocês aí. Aí, galera do Brasil, Jesus Christ, por Japão. É com alegria estar aqui nesta manhã, nesse dia, nessa terça-feira, e poder estar mostrando aqui lá ao fundo o Monte Fuji. É uma alegria muito grande de poder estar aqui nesse frio, nesse vento. Mas eu quero desejar a vocês um dia maravilhoso aí no Brasil, os meus discípulos da igreja. Estou feliz de estar aqui nesse lugar tão lindo, tão bonito, ao fundo do Monte Fuji. Quero deixar aqui a minha saudação, a minha alegria de poder estar visitando esse lugar, esse país, o Japão. Como diz a tua palavra de Deus, olho para os montes, Fuji, de onde nos virá o socorro. Nosso socorro pode vir, só pode vir do Senhor que fez o Monte Fuji, o céu e a terra. Em nome de Jesus, tenha um excelente dia, um dia abençoado. Em nome de Jesus, fique na paz. Um grande abraço, um grande beijo para vocês. Amém.